Olá, eu sou a Andreia e ele é o Carlos. Vamos casar no próximo sábado e por isso tivemos aulas de preparação com o João Capela. Queremos dizer que foi muito bom, gostámos muito das aulas e gostávamos do resultado final. Foi um bocadinho exigente, mas valeu a pena porque achámos que depois no dia que vai tudo correr bem. E portanto queremos aconselhar estas aulas e acho que vamos gostar muito do bom gostar do resultado, como nós também gostamos. Mas ele é um chato do caraças, mas vale a pena.